sentado quando aconteceu. Thank you.
16. De todos os jogos assim, todos envolvidos, thank you.
apresentar-se diretamente no Cabaneiro, categoria de código 169, 169, categoria de código 169, 169, apresentar-se diretamente no Cabaneiro. Informamos que o quadro de arbitragem de tatame 1 decidiu por fim com Chicago o atleta Marco Nunes de Goiás por atitude antiesportiva. Atleta Marco Nunes já por em Chicago.
Apresentar-se diretamente no patrão.